Se você não prosperar, eu não sou homem de Deus. Se você não me dá testemunho nesse altar, eu não sou homem de Deus. A minha palavra é mentira e cai por terra. Mas se Jeová me usa, o anjo te entrega. Vou lá, estenda a mão. Quem pegou a toalha?